Olha só, o cara vem que vem, com tudo, querendo saber. Olha, velho, que. Que isso, mano? Velho, igualzinho o carrinho bate-bate, velho. Que isso, cara? Vai aparecer no vídeo hoje, então, cara? Eu vou começar com você mesmo aqui, então. Fala, galera, Rafa Binara, chegamos a mais um vídeo de Forza 7 aqui no canal. E, galera, eu queria conversar com vocês nesses primeiros minutos. Então, você que é fã de Forza ou não conhece nada do Forza Online, por favor, assista, que é importante essa conversa com vocês. Galera, há muito tempo vocês me pedem para trazer Forza Online para vocês, certo? E eu tento não trazer o tempo todo. E eu queria que... até porque no canal eu trago muitas corridas legais, leais, né? Aquelas corridas bem bacanas, utilizando zebra, utilizando tudo. E vocês vão ver no online algo um pouco diferente que vocês nunca viram no canal. Tá? E eu quero que vocês levem isso tudo pro lado da diversão, pro lado do entretenimento, para dar risada, tá? E lembrando também... que antes de eu comentar, lembrando também que o Forza não é só isso que vocês vão ver no meu online, até porque eu vou entrar em lobbies, em salas públicas, casual, né, sem compromisso, né, onde tem muita gente mesmo, criançona, que quer bater, quer brincar, quer ficar dando carrinho, quer ficar te jogando de lado, mas dentro do Forza existe a parte... é onde pessoas levam muito a sério, né? A parte é profissional, a parte de carreira, né? Então tem um lado muito sério dentro do Forza também. Então eu quero que vocês entendam que não é esse lado que eu vou trazer, tá? É um lado de entretenimento, de diversão. E ontem à noite eu falei, tinha um amigo meu jogando, falei, cara, eu vamos jogar, eu vou gravar uns vídeos aí. Fui pegar o controle, galera do céu, parecia que eu tava andando de bicicleta a primeira vez, sabe? Eu esqueci tudo, e é interessante você olhar pro lado de olhar pro lado de fora do carro, porque senão a galera te atropela. Sabe como, sabe, tipo, como ver um tsunami? Você sai e você fica olhando pra trás, assim, porque vem um tsunami de carro que não vai frear na primeira curva e os caras vão te matar, cara. Vocês vão ver aí nos vídeos as coisas que aconteceram. Todo mundo passou reto. Nossa, cara, me senti num parque de diversão agora. Sabe o carrinho bate-bate quando vai pra parede, cara? Passou o joelhinho ali já, não? Passei. Pô, não olhei no mapa. Olha só, o cara vem que vem, querendo saber. Olha, velho, que... que isso, mano? Velho, igualzinho o carrinho bate-bate, velho. Que isso, cara? Ah, jogador. Ah, já me deram uma pancada, mano. Ah, você tá no multiplayer do Forza. É o que, rapaz? Por isso que eu tô dizendo, ó. Olha, velho. Até eu me assustei agora. Meu Deus, vou pegar todo mundo na reta. Ah, que filho da mãe, velho. Olha o cara, velho. O cara é muito sujo, mano. O cara me deu um totop e me jogou pro muro, cara. Ó, tá todo mundo junto. Tá bonito. Tô atrás do professor aqui. Ih, caramba. Quem que foi o ignorante, velho? Eu vi, cara. Esse branco aí, ó. O cara tem que respeitar os mais velhos aqui, pô. Aqui é um ancião. Aqui é um ancião do Forza, pô. Foi eu que dei o nome, pô. Lembro que na época que os caras estavam botando o projeto em mãos ainda. Eu tinha 45 anos na época, pô. E aí eu falei, não, peraí. Tudo bem que caiu o Batuste, né? Aí eu peguei, não, peraí. Vamos tentar de cockpit. Aí a galera, pô, cockpit no Forza Online? Pô, você vai correr mal e tal. E galera, eu sentei. Eu me senti muita vontade no cockpit, sabe? Ah, passei, cara. Passou? Passei um pouquinho, mano. Passei um pouquinho. Fui para lá longe. Um pouquinho ou não, fui lá longe. Tô gravando tudo, hein? Tô só vendo aqui. Ah, não pega. Ah, sabe o que eu falei, mano? Peguei bem na porra da terra, mano. Mas vamos lá que tá bom.
Tô gravando e fiz uma bosta ali, velho. Ah, que pena. Ah, não acredito, Rafa. Eu fui na junto com o cara, velho. Fala que você quer aparecer no vídeo. Pode passar, fala, pode passar. Fala pode a verdade passar. Pra mim, fala. Você quer aparecer, né? Fala a verdade, fala. Dá, queria mandar um beijo pro meu pai, cara. Pra minha mãe. Fala aí, André. Caralho, o Veloster anda muito mesmo. Frankenstein. Ah, deu uma porrada no camarada ali. Caguei tudo, coitado. Agora bateu em mim, velho. Esse cara tem um monte de roda Civic. Cara, esse carro eu quero, mano. Que carro animal, velho. Ah, fiquei olhando pro carro. Fiquei olhando pro carro, não acredito. Fiquei olhando pro carro. Vamos. E aí eu acho que eu vou trazer pra vocês o cockpit, pra ser um negócio mais, sei lá, diferenciado, alguma coisa mais exclusiva, assim. E eu gostei, eu me diverti, só que o problema é a configuração do cockpit, que eu vou ter que achar ainda uma boa, até pra trazer pra vocês depois. Porque a embreagem, ela é muito lenta. Muito lento, o carro afoga, o carro não vai, então vocês podem ver em vários vídeos meus que eu já fiz até o tempo todo a embreagem arranhando, vai trocar, não entra, sabe? E aí no final eu peguei e botei no, na borboleta, né, bem que não tava dando pra jogar no câmbio H e tirei a embreagem, ficou um pouco mais lento? Ficou, mas aí também eu me diverti um pouco, sabe? Outra coisa, galera, vocês vão ver que eu tô deixando a linha de frenagem. Porque tem muita pista que eu não conheço nesse Forza 7. É, muita não, algumas, né? Mas tem traçados que há muito tempo eu não jogo. E aí, eu uso ela pra saber mais ou menos onde é que é a frenagem pra eu frear lá na frente. Porque, meu amigo, se eu demorar, se eu pensar, se eu quiser fazer bonitinho, frear antes, entrando devagar na curva, eu sou atropelado, os caras vêm com tudo. Cara, vocês vão ver o tanto de porrada que eu levei e o tanto de curva que eu errei também, tá? Então, galera, é o que eu sempre digo, um jogo mais simulador, eu vou dar um exemplo pra vocês, um iRacing, por exemplo, foi um dos jogos mais fáceis que eu já joguei. Sim, um jogo bom, um jogo fácil, né? Você em meia hora tá correndo super bem. Agora, o que é difícil lá é a concorrência. Todo mundo corre bem, tá? E de quando você chega no nível alto, tirar um décimo do camarada, cara, você tem que remar demais, você tem que jogar muito, você tem que treinar o dia inteiro, né? E agora você pega um jogo mais arcade, ele não te passa informação nenhuma, por isso que o simulador é legal. Ele te passa pista, ele te passa pneu, ele te passa temperatura, ele passa saída de traseira, e aqui não. Aqui é um fliperama. Entendeu? É onde a informação é muito rala, é muito pobre. Então se torna muito mais difícil. Sim, se torna muito mais difícil jogar de volante aqui. Tá bom, galera? Então eu peço muito que vocês levem pro lado da risada. Saibam que o Forza não é só isso. Mas eu vou trazer muita diversão pra vocês aí nesse jogo, tá? Eu quero até que vocês vejam. Eu comecei ontem, né? Direito a jogar o Forza 7. Eu tô extremamente pobre. Não tenho ideia de carro. É, até de menu eu tava me batendo ontem. Joguei um carro sem tunagem, sabe? Eu até queria jogar só com carro sem tunagem, mas infelizmente eu entrei num lobby lá que não dava pra fazer. E eu até quero que vocês me ajudem, tá? Então, quando vocês virem correndo numa classe, escreva aí embaixo, Rafa, essa classe você pega esse carro pra pista rápida, esse carro pra final, esse carro pra gripe, eu vou pra outra classe, vocês falam, Rafa, pega esse carro, e a gente vai se ajudando, vai fazendo uma comunidade bem bacana aí, beleza? Eu devo estar viajando essa semana, mas eu volto logo, e quando eu tiver um pouquinho mais me adaptado com o menu, com o volante, tiver um pouquinho mais familiarizado com o sistema, eu vou fazer live com vocês, tá? E aí, quando a gente estiver fazendo live, galera, saiba que quando eu tiver um lobby, eu tô gravando. Não tenha vergonha se você errar, não tenha vergonha se você me bater, não fica chateado se eu bater em você. Aqui no Forza é a diversão, sabe? Eu não tenho inimigo nenhum, só tenho amigos, só tenho boas recordações aqui, tá? E eu vou trazer mais amigos, mais gente, mais história, mais conteúdo pra contar pra vocês. Tem uns anciões aí do Forza que eu conheço que eu posso trazer pra gente bater um baita papo, beleza? Então, trabalho zen. Bateu, fica tranquilo, fica relaxado, não julgue a corrida, curtem, dê risada e aproveitem. Galera, vamos nessa então. Vou largar em segundo.
Vamos ver se eu escapo essa. Os caras são sujos, eles deram empurrão no coitado ali. Aqui. O Civic anda muito aqui, ó. Caralho. Tá doido. Escapei um pouquinho, o cara já meteu por dentro e foi embora. Tô em... saí quase em último, tô em sétimo, cara. Vai, F1000. Anda muito essa F1000 aí. Porra! Tem que pegar essa F1000 aí. Ah, não, travei a roda, travei a roda. Só não tem curva, hein? Agora tá mais lento sem embreagem, sabe? Mas. Sei lá, tô meio termo agora. Errei. Essa tonagem é muito mole, o carro, velho. O carro balança demais. Meu pé vai sozinho na embreagem, só de saudade da embreagem. Mas é bom que agora eu tô trabalhando do jeito que eu gosto, acelerador e freio. Um pé em cada lugar. Vou arrumar um Honda Civic pra mim, velho. Meu, tem um carro parado bem no meio da curva ali. Passei e tô levando a... Tô levando a F100, pelo menos. Chegando em vocês, hein? O Elanzinho sofre muito daquelas ondulação ali, cara. Tô chegando num carro de policial aqui, sei lá que carro é esse aqui. Ah, o cara cortou ali que... Que até me atrapalhou, velho. Fui junto só pra ver qual é a boa. Eu não passei o cara, só pra ver. O cara louco, foi pela grama mesmo. Ver qual que é a pira ali. Não tem, não dá nada aquilo ali. Sorte que a caminhonete ela não é boa de curva, senão ela tinha me passado. O cara manda muito bem nela. Filha da mãe, ele volta no meio da pista. Ele faz questão de não. Não, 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 não. Agora segura, agora segura, segura. Apareceu ali já. Foda nada desse bolo aí, né? Aham. Nossa, carrinho da hora esse carro desse cara aqui da frente, desse Cardo, não sei o que. Tô em quarto, não, cara. Aí, eu fiquei olhando pra trás. É, cara, dá pra ver que tô andando melhor, porque eu tô agora... Parece que a marcha tá entrando, né? Tá, a embreagem okay. É muito lenta, cara. Então é uma pena, porque eu queria jogar no câmbio H, mas... Ou eu tenho que mudar alguma coisa, ou vou ter que jogar no borboleta pra... Jogar de igual pra igual. Tô quase buscando o pódio, cara. Tá em segundo, André? Tô. Boa. Pô, saí lá atrás, cara. Agora que eu acertei a...
Acertei ali aquela meiuca ali. Só vai ser uma volta limpa e boa. Vê se eu não erro ali. Pra que abrir, velho? O cara bateu ali. Por que bater, mano? Não tinha espaço pra você ali, cara. O cara quis quase ferrar nossas duas corridas, passei e tô em terceiro, velho. Ah, porra, finalmente, mano. Foi uma corridona, mano. Porra. Olá, Miron. Até eu não achar uma configuração boa. O cara meteu um quarto mesmo pra frente, velho. Bora, bora. Eu tô te olhando de ré, tô olhando de ré. Eu tô no teu visor de ré e tô controlando lá, bora. Olha que legal, velho. Olha esse bug, mano. Olha lá, eu tô. Ah, mano. O meu carro anda bem, né? Calma. Eu tô muito longe, cara. Vai, bora. Ai, cara, é isso. Velho, vamos se despedir por aqui. Acho que o vídeo já deu depois desse bug. Galera, vou me despedindo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? O Forza é um jogo pra se divertir, né? Não leve em consideração as batidas, a zoeira. A galera bate mesmo. Traçado. É uma corrida feia. Né, que é pra se divertir, é pra brincar, beleza? Principalmente os lobbies aí, sem compromisso. Beleza, galera? Então o Rafa B vai ficando por aqui, dirigindo meu carro lá de longe. Olha lá. Vou puxar o freio de mão lá. Passou o primeiro aí. Os caras acham que a gente vai bater nele, mas não vamos, ó, tamo de boa. Ó. Aí, eu vou puxar o freio de mão lá atrás, ó, vou jogar pra. Ó. Cara, eu queria ver como que tá aí, Rafa. Eu tô. Ai, cara, que doeira, mano.